eu sou a Alessandra, artesã em crochê, seja super bem-vindo ao meu canal no YouTube. Aproveita esse momento, já se inscreva, deixa like, nos comentários a sua opinião, do que vocês acharem desse passo a passo, e já compartilha essa aula no teu Facebook e no seu WhatsApp. Envia também essa aula para aquela tua amiga crocheteira vestir a sua xícara com essa lindeza. Gente, o passo a passo hoje vai ser dessa linda capinha de xícara, né, de caneca. Olha que linda, gente, que fica perfeita demais. Mais o conjuntinho, né, que é esse porta-copo dela, né? Olha que perfeito que fica. Fica um amor, gente. Bem gostosinha de fazer, bem rápida de fazer. Eu usei aqui o fio número 6, tá? Ó, essa aqui eu usei no 100% algodão, a cor tâmara. Essa aqui é da aula, né? Esse aqui é o rosa bebê, rosa candy, na verdade, 100% algodão. Mas também fica muito lindo no 85% algodão. Olha aqui. Essa no azul bebê, no roxo e na cor morango, todos é 85% algodão. Olha que linda que fica. Gente, deixa eu colocar aqui na cor morango para vocês verem. Como fica perfeita, gente. Fica perfeita demais também no 85% algodão. Usei agulha 3,5 também para fazer, tá? Vocês podem fazer com 85, com 100% algodão, que ela fica linda do mesmo jeito. Olha aqui, que perfeita. Essa aqui no 85, mais a capinha. Ó. Fica linda demais, gente. Perfeita demais em todas as cores. Eu tô encantada, em qualquer cor que você faça, você se encanta, fica uma teteinha. E olha, que tomar um cafezinho de manhã é perfeito. Então é isso, gente, espero que vocês gostem, gravei com muito carinho, então não esquece agora de enviar essa aula no teu Facebook, tá bom? No seu WhatsApp, porque é muito importante, ok? Então bora pro passo a passo. Para iniciar a nossa aula, vocês vão ter em mão a sua caneca. No meu caso, eu estou com essa aqui, né? Minha caneca, ela é grande, ó. Então, o que a gente vai fazer? Vocês vão fazer o cordão inicial duplicado, que vocês vão fazer um cordão de correntinhas que fique de ponta a ponta. No meu caso, vai dar 11. Aí, vocês vão fazer mais 11, que daí vai ser o desenvolvimento, né? Do nosso trabalho, ó. Eu fiz 11 mais 11, fiz 22 correntinhas para fazer... Daí, porque a nossa caneca, ela fica reta aqui, ó. Reta com a alça, ó. Tá certo, então? Então, por que que eu tô falando isso? Porque dependendo da caneca que vocês tiverem, vocês vão ter que fazer menos corrente ou mais. Então, por isso que eu tô ensinando vocês a medirem na caneca de vocês aí, ou na caneca, né, que vocês forem fazer, e o tamanho da cliente, não sei. Então, vocês começam com uma laçadinha inicial... No meu caso, eu já sei que são, né, 22 correntinhas. Mas aí, né, às vezes vocês estão fazendo um tamanho diferente, então eu vou ensinar vocês a fazer medindo. Então, ó, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ó, eu fiz 11 correntinhas. Aí vocês vão fazer o tanto de correntinha aqui, ó, que fique de ponta a ponta da alça da caneca de vocês, ok? Aqui pra mim, 11 correntinhas ficou ponta a ponta, bem esticadinha, tá? Então, ela tem que ficar bem esticadinha, não pode ficar tipo ondulada, ó, bem retinha. 11 correntinhas deu de ponta a ponta da alcinha da caneca. Então, agora vocês vão fazer mais 11 correntinhas. Por exemplo, se vocês tiverem que fazer, tipo, vocês estão com uma caneca menor ou maior... Aí, vocês fizeram 13 correntinhas. Então, vocês vão fazer mais 13 correntinhas. Vocês vão duplicar do tamanho que deu da caneca aqui de ponta a ponta da alcinha, ok? No meu caso, deu 11. Então, eu vou fazer agora mais 11. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, eu fiz 11 correntinhas, que vai ser a nossa alcinha, né? Da nosso trabalho, essa alcinha aqui, ó, vai ser 11 correntinhas e 11 correntinhas da largura do nosso trabalho, né, para fazer a capinha. Agora, vocês vão vir pegar aqui, ó, vamos fazer assim, esticar o cordãozinho e vão unir, ó.
Nós vamos fazer assim, ó, vamos fazer um círculo, vamos unir com um ponto baixíssimo dentro dessa primeira correntinha aqui, ó, da primeira correntinha dos nossos 11 aqui, ó. Eu introduzo pegando nessa alcinha de baixo aqui, ó, deixando as duas alcinhas da correntinha para cima, ó. Aqui, ó, eu introduzo a agulha dentro dessa correntinha e faço aqui dentro dela um ponto baixíssimo. Tá certo? Então ficou agora ficou com um cordão, ó, ficou tipo um círculo, né? Ficou unido essas duas pontas. Aí vocês vão fazer também aí, ó. Aí aqui hora vocês vão medir para ver se vai ficar bom, porque ela não pode ficar frouxa, né, gente? Senão, porque o crochê também laceia, então vocês não podem deixar frouxa, ó. Ó, ficou bem esticada. Vocês vão colocar aí na caneca de vocês para ver se ficou bem esticadinho, ó. Ficou 11 aqui, 11 aqui, ó. Ficou assim. Então, tudo certo, gostei, ficou bem esticada, ficou bem rentezinha para não ficar frouxa. Tudo certo, agora bora pro seguimento. Aí, deixa eu tirar aqui. Então, agora a gente vai vou fazer aqui, ó, deixar essa ponta aqui pra gente já ir arrematando ela, essa ponta do rosa aqui. Eu vou subir uma correntinha que me faz a vez do meu primeiro ponto baixo. Vou na correntinha à frente agora, só que eu vou deixar, ó, eu vou pegar as duas alcinhas, ó. Eu vou deixar só uma alcinha embaixo, ó. Vou pegar bem na. Deixar duas alcinhas em cima da correntinha e uma correntinha embaixo, ok? Introduzo a minha agulha aqui e faço um ponto baixo. Vou na próxima correntinha, ó. Introduzo a agulha aqui, ó, bem. Deixo duas alcinhas para cima e uma para baixo, ó. E vou fazer o meu terceiro ponto baixo, porque eu conto aquela correntinha como se fosse um ponto baixo. Então, nós temos três. Ó, vamos fazer o meu quarto ponto baixo. Vou na alcinha à frente e vamos trabalhando pontos baixos até completar 11. Então, aqui a gente tem um, dois, três, quatro, cinco. Cinco pontos baixos. Vamos lá. Vou fazer seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Lembra que a gente vai deixar 11 para ser a nossa alcinha e 11 para ser o desenvolvimento, aí ele fica bem retinho, ó. Tá certo? Faço uma correntinha para a gente virar o nosso trabalho. Viro agora do avesso. Essa correntinha já me faz a vez desse ponto baixo. Então, eu vou no próximo e coloco aqui um ponto baixo. Esses pontos baixos, não façam ele muito apertado, ok? Senão vai ficar um ponto estranho. Faça ele uma tensão suave, tá? Então, aqui, ó. Vamos trabalhando pontos baixos. Vamos sempre ficar com 11 pontos baixos, né? Contando sempre com aquela primeira correntinha como se fosse um ponto baixo. Então, aqui, ó, eu tenho 10. Se lembra que a gente fez uma correntinha que fazia a vez do primeiro ponto baixo. Então, não esquece de colocar um ponto baixo nessa correntinha aqui, ó. Bem no meio dela. Ó. Então, a gente fez essa segunda carreira nossa de ponto baixo, a gente fez pegando as duas alcinhas. A próxima carreira, a gente vai pegar somente a alcinha de trás do nosso ponto baixo. Faço uma correntinha que faz a vez do meu primeiro ponto baixo, eu tenho já um ponto baixo. E agora, essa carreira, a gente vai pegar somente a alcinha de trás. Então, essa correntinha faz a vez desse primeiro ponto baixo que a gente tem bem aqui embaixo dele, ó. Então, vamos na da frente, ó, pegando a alcinha somente de trás agora, ó. Faço um ponto baixo, faço outro ponto baixo, faço outro ponto baixo. E vamos caminhando com pontos baixos agora, tá? Até chegar lá naquela correntinha, ó. Vamos fazendo ponto baixo, pegando sempre as alcinhas de trás. Cheguei aqui naquela correntinha que faz a vez de um ponto baixo também. Ela fica bem estranhinha, né? Porque é corrente, não é ponto, né? Então, o que eu vou fazer? A gente vai pegar a alcinha de trás dela aqui, ó. Só que eu gosto de pegar também duas alcinhas. Então, você vai pegar duas alcinhas aqui do avesso, ó. Pega essas duas alcinhas mais próximas aqui do avesso. Puxa uma laçadinha e faz um ponto baixo. Então, a gente sempre vocês vão contar se vocês estão com 11 pontos baixos, ó. A primeira correntinha faz a vez um ponto baixo, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 pontos baixos, tá? Sempre tem que ser 11 pontos baixos, ok? Então, vamos lá.
faço uma corrente. Se essa carreira agora nós fez pegando do avesso, agora a gente vai virar nosso trabalho no avesso, ó. Pode ver que tá até a ponta aqui para representar o nosso avesso, né? E agora essa próxima carreira a gente trabalha pegando as duas alcinhas. Então vai ser uma carreira pegando duas alcinhas do ponto e a próxima carreira a gente pega só a alcinha de trás, ok? Então a gente já fez uma correntinha que faz a vez desse ponto baixo que a gente tem aqui. Então vamos no próximo, pegando as duas alcinhas, coloca um ponto baixo. E agora a gente vai caminhar com pontos baixos somente pegando as duas alcinhas, ó. Dessa maneira. Temos aquela correntinha, ó. A gente puxa dentro dela e faz um ponto baixo. Conta para ver se vocês estão com 11 pontos baixos, ó. Aquela correntinha, a primeira correntinha, com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Falta mais 8, então, ó. Bem naquela correntinha aqui, ó. Sempre importante contar, porque a correntinha confunde com o último ponto baixo, ó. Então, você pega bem na correntinha aqui, porque fica bem escondidinha ela, ó. Bem no meio e coloca um ponto baixo, ó. Agora, eu tenho 11 pontos baixos. Então, sempre conta, porque a correntinha sempre confunde, né? Você viu que eu já tava até esquecendo de colocar ela. Então, é bom sempre estar contando para ficar com 11 pontos baixos. Faz uma correntinha que vira o trabalho. Então, essa carreira de pontos baixos, a gente pegou as duas alcinhas. Agora, a gente só vai pegar a alcinha de trás. E perceba que quando for a alcinha de trás, vai ser o lado direito do nosso trabalho, né? Então, tem uma correntinha que faz a vez desse ponto baixo que a gente tem aqui. Então, agora a gente vai colocar na correntinha à frente um ponto baixo. Já temos dois, temos três, temos quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e o 11, a gente pega as duas alcinhas aqui do avesso, ó. A traizinha dele, ó. Pra dar uma sustentabilidade a mais. 11 pontos baixos. Então, sempre vocês vão contando pra não pular, né? Não esquecer nenhum ponto, ó. Então, agora a gente faz uma corrente, vira o trabalho. Estamos do avesso, então no avesso a gente sempre pega as duas alcinhas. Pulo esse primeiro ponto baixo, no próximo já coloco um ponto baixo. E vamos caminhando com pontos baixos até aquela correntinha. Conta sempre, porque a gente sempre tem que ficar com 11 pontos baixos, né? Contando com essa correntinha que a gente sobe, que faz a vez de um ponto baixo. E vamos trabalhando dessa forma, até chegar no comprimento que a gente precisa para abraçar o nosso trabalho, ó. Coloquei aqui, você conta se você ficou com 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pontos baixos. Uma corrente, agora a gente tá no lado direito, ó. O direito sempre fica esse relevo. Então, eu já vou na alcinha de trás, pegando, faço um ponto baixo, tá bom? Então, é bem tranquilinho agora o processo, agora já dá pra identificar bem. Sempre a gente fica com a sequência de 11 pontos baixos, né? Contando com a correntinha inicial, como se fosse um ponto baixo. E vamos trabalhando dessa forma até circular a nossa xícara, né? Tá? Ó, pega no último ponto baixo, sempre pega aquelas duas alcinhas do avesso, ó. E daí agora vocês vão fazendo assim, ó. Vocês vão colocando, vocês colocam aqui, ó. Vocês vão trabalhando, vão fazer várias carreiras de pontos baixos dessa maneira, né? Aí vocês colocam aqui, ó, na xícara, ó. Ela fica assim, ó, bem esticadinha, né? E a gente vai trabalhar dessa forma, ó, até circular nessa outra ponta aqui, tá? Ó. Então, no meu caso, eu já sei que são 19, a gente fica com 19 relevos aqui, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 relevinhos a gente fica e já dá para dar o nosso circulamento aqui da nossa caneca. Aqui, ó. A gente já tá com 1, 2, 3. Eu vou fazer até completar 19, esses 19 nervurinhas a gente fica. Ou, né, dependendo do tamanho da tua caneca, se for aquelas caneca menor, você vai medindo até chegar na outra alcinha, né? Se encontrar aqui nesse outro lado. Vou adiantar meu trabalho e já venho com vocês. Voltei aqui, gente, adiantei minhas carreiras, ó, como ficou. Fiz 19 relevinhos. Aí agora vocês veem, ó, quando vocês finalizar, vocês dão uma esticadinha, porque as bordinhas tendem a dar uma repuxadinha, né? Uma dobradinha.
Aí vocês dão uma puxadinha só pra ela ficar bem assentada, tá bom? Então, eu trabalhei aqui, ó, 19 relevos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Que é o relevo, que é o relevo não, que é a distância da minha alça, ó. Então, vou colocar aqui pra vocês verem. Vocês vão fazer assim, ó. Vocês colocam aqui. E vocês vão circular, ó. E vocês vão, ó. Se não esticar, ela fica assim, ó. Mas se você esticar, você percebe que ela alcança, ó. Ficou bem esticado, tá? Tipo assim, tem que esticar, ó. Porque se você não, ó, se não esticar, ela fica assim, ó. Se não fosse pra mim não esticar, ela ficaria sobrando dois dedos. Mas quando eu estico, eu alcanço a minha alcinha. Então, ó, sem esticar, ela fica assim, sobrando dois dedos. Esticando, eu alcanço a alcinha, ok? Só pra vocês verem como eu faço a minha medição. E daí vocês conseguem fazer em qualquer caneca, né? Então, aqui, ó, finalizei no lado direito, ó. Não, carreira de ponto baixo pegando só a alcinha de trás. A gente fez aqui 11 correntinhas, né? A nossa alcinha. Então, eu vou fazer minha alcinha com 11 correntinhas aqui também. Caso vocês fizeram com 13, com 8, com 9, então, vocês vão fazer 9 correntinhas, né? No meu caso, é 11, né? Que eu fiz 11 correntinhas de alcinha e 11 correntinhas de... para fazer os pontos baixos aqui, a capinha. Então, vou fazer 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Venho agora na pontinha aqui, naquela correntinha que a gente vira, né? Bem na pontinha dentro dela. Faço aqui um ponto baixíssimo e uma correntinha para travar o fio e tá pronto o nosso trabalho. Agora é só cortar aqui cortar o fio, puxar a laçada e esconder em algumas alcinhas aqui do ponto do avesso, ó. Essa pontinha, né? Da nossa, que a gente acabou de cortar. Eu escondo aqui, se vocês quiserem depois também pingar um pinguinho de cola pra ela não aparecer, né? Nas lavagens e tal. Mas aí fica a critério. Corte essa pontinha que sobrou. Olha só, gente, tá pronta a nossa alcinha, a nossa capinha. Aí agora é só vocês colocarem aqui, ó, pra vocês verem o resultado final da capinha. Tá certo, então? Olha que linda que fica, gente. Agora vamos para os portas copo, que é o conjuntinho, né, do nosso trabalho. Aqui, ó, eu vou fazer dessa maneira. Eu vou pegar, deixa aqui mais para cá, senão atrapalha. Vou fazer um anel mágico. Então eu puxo uma laçadinha aqui, ó, eu faço assim meu anel mágico, ó. Eu faço um círculo e uso esse dedo para prender. Puxo, introduzo minha agulha dentro desse círculo, puxo uma laçadinha por dentro desse círculo. E faço uma correntinha para travar aqui. Tá pronto o nosso anel mágico. Vou vir agora dentro do anel mágico, puxo uma laçada, faço um ponto baixo e uma corrente. Tenho aqui meu primeiro ponto alto. Laço minha agulha e vou fazer um total de 15 pontos altos, né? Já temos dois contando com ponto baixo e uma correntinha. Vamos ficar no total de 15. Então, bora colocar 15 pontos altos aqui dentro, tá? Então, bora lá. 15 pontos altos. Coloquei aqui os meus 15 pontos altos, contando com o ponto baixo e a corrente. E agora, a gente vai puxar esse anel, ó. Vocês vão puxando, ó. Até ele ficar bem fechadinho. Vocês vão arrumando, né? Pra deixar todo alinhado. Aí, ó. Essa ponta aqui, eu já gosto de ir arrematando ela, né? Então, o que eu vou fazer, ó? Eu solto essa última laçadinha do ponto alto, eu solto ela aqui, ó. Eu fico com duas alcinhas. Mas essa aí é a maneira que eu faço para arremate, tá bom, gente? Daí eu puxo, ó,
essa pontinha do rosa aqui pra cima. E volto e finalizo o ponto alto aqui pra deixar aqui em cima essa ponta. Vem agora, né, dentro da correntinha que a gente subiu, que faz a vez do primeiro ponto alto. Puxa uma laçada. E finaliza aqui com um ponto baixíssimo a nossa carreira. Agora, a gente vai fazer aqui três carreiras de pontos altos. Agora, para iniciar a próxima carreira, a gente vai esticar essa laçada para fazer uma emenda invisível, ok? Eu venho no ponto alto à frente, pego as duas alcinhas da cabecinha do ponto alto à frente, pego essa laçada que a gente esticou e puxa aqui pro avesso, por dentro da cabecinha desse ponto alto que a gente tem bem próximo. Ó, e dá uma esticadinha para ela ficar bem retinha aqui, ó, na frente, né? Para ela ficar bem escondidinha. Agora eu vou vir pela frente, nesse mesmo ponto alto, puxo uma laçada aqui por dentro dele e vou fazer um ponto baixo, uma corrente. Tenho aqui meu primeiro ponto alto. Laço a minha agulha, venho nesse mesmo ponto de base e vou fazer mais um ponto alto, fazendo um Vzinho de aumento. Essa base, ela é normal de padrãozinho. Então, o que a gente vai fazer? Nessa primeira carreira, a gente duplica. Para cada um desses pontos, a gente coloca dois pontos altos sobre cada um deles. Na próxima carreira, a gente trabalha um aumento, um não. Um aumento, um não. E na outra carreira. Ah, não, daí acabou, daí, gente. Daí, então, são três carreiras, né? Aqui, ó. Uma, duas, três. Então, nessa carreira aqui, a gente vai duplicar, tá? Então, eu vou duplicar para cada um deles, eu coloco dois pontos altos e já volto com vocês. Voltei aqui pra gente fazer o último Vzinho juntas, que é bem aquela correntinha que a gente fechou com ponto baixíssimo. Então, eu vou laçar minha agulha e vou introduzir dentro da correntinha aqui, ó. Meio de ladinho, você introduz a agulha aqui, ó. E vou colocar um ponto alto dentro daquela correntinha, ó. E mais um ponto alto aqui. E fecha com ponto baixíssimo dentro da primeira correntinha que a gente subiu, que faz a vez do ponto alto. Aqui, ó, vocês vão dar uma arrumadinha nesse ponto alto aqui, ó, que a gente acabou de fazer, para ele ficar bem escondidinho sobre o ponto baixíssimo aqui, ó. Tá certo, então? Agora a gente vai esticar essa laçada, já tá esticadinha, vendo, ó, no ponto alto à frente, puxa uma laçada por dentro dele aqui, ó, como a gente fez anteriormente, ó. Aí venho pela frente, faço um ponto baixo nesse mesmo ponto alto aqui que a gente tá. E uma corrente tem o meu primeiro ponto alto. Laço minha agulha e vou colocar mais um ponto alto fazendo meu primeiro aumento da carreira. E agora essa carreira vai ser um aumento, um ponto alto sozinho. Um aumento, um ponto alto sozinho. Então a gente começou com um aumento, então o próximo ponto alto é um ponto alto sozinho. No outro vai ser um aumento. No outro, um ponto alto sozinho, tá bom? Então é uma base bem tranquilinha, já vem com vocês. Adiantei os meus aumentos aqui, deixei o último ponto alto pra gente fazer juntos, que é bem aquele. É ponto baixíssimo. Eu introduzo a agulha dentro da correntinha que a gente subiu, né? Como se fosse o Vzinho do ponto alto, e aqui eu faço um ponto alto sobre ele. Finalizo nossa carreira com um ponto baixíssimo dentro da correntinha, que faz a vez o primeiro ponto alto da nossa carreira, ó. Tá certo? Então, como que ele fica? Agora a gente vai fazer essa carreirinha aqui, ó, em relevinho, né? Fazer uma correntinha com pontos baixíssimos. Então, aqui eu já faço uma corrente. Venho na alcinha da frente do ponto alto e faço um ponto baixíssimo. Uma corrente na alcinha da frente do ponto alto, um ponto baixíssimo. Uma corrente na alcinha da frente do ponto alto, ó, só nas alcinhas de trás, ó. Uma corrente na alcinha de trás, um ponto alto. Uma corrente na alcinha de trás, um ponto alto. Uma corrente na alcinha de trás, outro ponto, um ponto baixíssimo. Baixíssimo, tá? Tô com ponto alto na cabeça. Uma corrente, ponto baixíssimo. Uma corrente, ponto baixíssimo. E vamos trabalhar dessa forma, circulando com pontos baixíssimos, fazendo uma corrente, ó. Vai ficando essa nervurinha. Voltei aqui, ó, já fiz uma corrente e se encontramos com aquela correntinha que a gente subiu inicial, ó. Então, aqui a gente vai cortar o nosso trabalho e vamos fechar manualmente. Você corta ali sobrando uns três, quatro dedinhos pra gente fechar. Já tem uma correntinha aqui, ó. Puxa essa laçada. Eu tenho a primeira correntinha que a gente subiu, eu vou vir na sequência, ó. Naquela corrente, no. Tenho essa alcinha e a alcinha da frente. Eu vou vir na alcinha da frente, ó. Vou pegar essa ponta e vou passar por dentro dessa alcinha. Vem agora dentro da alcinha da correntinha que a gente acabou de fazer e puxa essa alcinha por dentro dela. E agora eu jogo pro avesso essa ponta do rosa aqui, pegando na alcinha, na primeira alcinha da correntinha que a gente subiu aqui, ó. Deixa eu introduzir minha agulha aqui, ó. E puxo por dentro.
vai ficando dessa forma. Esse ponto baixíssimo, ó, a gente dá uma puxada pra baixo pra deixar ela bem alinhadinha, né? Essa nervurinha. Tá solta essa parte de trás e agora a gente solta assim em dois. Pega uma alcinha aqui do avesso. E faz um nozinho aqui. E esconde daí a pontinha entre alguns pontos. Tô escondendo aqui, tá bom? E tá finalizado o nosso trabalho, gente. Fica uma fofura. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui o resultado final. Ó. Fica o porta-copo e a capinha. Mostrar de ladinho. Que lindo, gente. Gostou? Compartilha essa aula para outra crocheteira, tá bom? Para ela gostar também, fazer e vai se apaixonar. Vai ficar, vai encher a sua casa. Olha que lindo essa aqui, ó. Essa cor. Amei fazer essa cor aqui também. Olha que lindo, gente. Olha aqui, ó. No 85% algodão fica uma fofura também. Essa aqui eu fiz no 85% algodão, ó. Essa aqui também eu fiz na 85, ó. Que linda. Fiz aqui, ó. Perfeito essas cores. Gente, uma cor fica, todas as cores fica linda. Dá vontade de ter uma de cada cor. Mas deixa aqui no comentário o que vocês acharam desse passo a passo. Se ficou alguma dúvida também, deixa nos comentários. Que eu tento ajudar vocês. Fez? Marca eu lá no Instagram. É @crochedalessandra. E compartilha essa aula no seu Facebook e no seu WhatsApp. Que ajuda muito o meu canal, que eu só conto com você para me ajudar a engajar e fazer meu canal crescer, né? E alcançar outras crocheteiras, que meu intuito é levar essa arte que eu tanto amo para todas as crocheteiras do mundo. Então, me ajuda a levar aí esse vídeo, essa arte maravilhosa. Ok? Então, espero que vocês tenham gostado. Beijos e até a próxima!